que se te oiga. Ya vinieron todos. Ahorita. Que nos iluminen. Bueno, muy buenas tardes de nuevo. Ahora estamos con Fernanda Marino. Fernanda es graduada, tiene su doctorado, lo hizo entre la Universidad Estatal de Campiñas en Brasil y también estuvo en la Normale Superiore de Pisa. Actualmente está haciendo postdoctorado en la Universidad Federal de Sao Paulo, en Brasil. Su ponencia se titula Leonello Venturi y Oswald de Andrade, un encuentro entre lo primitivo y lo caníbal. Estamos. Muchas gracias. Yo agradezco a colaboração de todos pela paciência e vontade em entender o português. Eu vou tentar ler com muita calma. Agradeço também a ajuda de toda a equipe, a Vila Itati e toda a UNAM. Leonello Venturi e Oswald de Andrade, um encontro entre o primitivo e o canibal. Leonello Venturi, em 1926, publicou Il gusto dei primitivi, um livro interessado em valorizar o gosto do 300 e 400 e em estimular novos paradigmas na crítica de arte italiana. Dois anos depois, surgiu o Manifesto Antropófago, de Oswald de Andrade, que estabeleceu importantes aspectos do modernismo brasileiro. Propõe-se aqui um encontro quase fabuloso entre o primitivo de Venturi e o canibal de Oswald, a fim de analisarmos ambos enquanto similares recursos metodológicos à renovação e reinvenção da história. O livro de Venturi é dividido em duas partes. A primeira dedica-se à fundamentação teórica do que o autor entende por primitivo e a segunda à análise da decadência e do gosto primitivo na arte clássica e sua sobrevivência durante o 800. É evidente já na estrutura de seu livro que o primitivismo ao qual se refere não se restringe à arte medieval, nem tampouco a um juízo de valor pejorativo, mas uma qualidade artística universal que pode ser encontrada à antiguidade à arte contemporânea, que está menos atrelada às determinações culturais e mais a um caráter intrínseco da arte. Trata-se, portanto, de um gosto cultural cuja presença ou ausência teria determinado as fortunas e desfortunas da história da arte. Entre os antigos, Venturi indica o gosto primitivo na inspiração artística não determinada à natureza, como a preferência de Sócrates pelas representações dos estados de ânimo às representações das coisas físicas, que enfatiza a primazia do ilusionismo psicológico ao ilusionismo físico, da representação da alma à representação da natureza. Valendo-se do caráter místico da arte, Venturi embasa a sua crítica na espiritualidade medieval em detrimento da perfeição clássica. Segundo o autor, foi a partir do 300 que a crítica e produção artística iniciaram seu declínio, devido ao crescente e irremediável vínculo da arte com a ciência, que estimulou uma percepção evolutiva e hierárquica da história da arte ao conceber o tempo presente como superior ao passado. Venturi relembra que, para Boccaccio, a arte de Giotto consistia no início de uma nova era e na origem da glória florentina, sinalizando tanto a supremacia de seu tempo quanto o seu patriotismo. Que Petrarca encontrou em Simone Martini, seu contemporâneo, a perfeição divina da arte. Que Filippo Villani, ao escrever a mais antiga vida dos pintores,
destacou o papel da pintura italiana em detrimento da arte antiga e da ciência. Chianino Chianini, no livro dell'arte, reverenciou não apenas a Deus e a todos os santos, mas também a Giotto. E que Leão Battista Alberti reivindicou a originalidade de sua teórica em detrimento a Giplínio e Vitrúvio. Sentindo o esmaecimento do gosto primitivo durante o século XIV, Venturi constata que em Leonardo da Vinci já não encontraria mais nenhum vestígio. Em tudo que ele exerceu como artista, quis fixar leis científicas. Por esta via se chegava a Galileu, mas se distanciava de Giotto. Lamentava, assim, os rumos da história da arte, que teria substituído a inspiração divina pelo aprendizado da técnica, o misticismo, a representação da alma pelo estudo da perspectiva. Em oposição ao patriotismo dos florentinos e à presumida superioridade técnica dos renascentistas, o primitivismo venturiano clamava por uma reordenação dos paradigmas artísticos da história da arte, em prol de um novo mapa cultural. Em contrapartida, Oswald de Andrade inaugurava os primeiros passos de amadurecimento do movimento modernista brasileiro, opondo-se a demais tendências modernas engajadas com uma identidade nacional conservadora, como o grupo verde-amarelismo e as reminiscências do indianismo romântico. O Manifesto Antropófago, publicado pela primeira vez na Revista de Antropofagia em maio de 1928, serviu-se dos relatos dos viajantes europeus de onde surgiu a mitificação do canibal como símbolo do extremo limite entre a natureza humana e a animal e como ameaça à moral e às doutrinas católicas. Cristóvão Colombo, em 23 de novembro de 1492, descrevia uma terra que diziam que era muito grande e que lá havia uma gente que tinha um olho na testa e outros chamavam de canibais, de quem demonstravam ter muito medo. O almirante diz que acredita que há um pouco de verdade nisso tudo, mas que o mais provável é que tivessem capturado alguns e, como não voltassem, dizia que tinham sido comidos. Entre os relatos da época, destaca-se o ensaio dos canibais de 1580, de Michel de Montaigne, que apresentou uma análise mais imparcial e menos depreciativa dos costumes indígenas, introduzindo um olhar mais crítico à cultura europeia do que a indígena, ao afirmar: nós podemos chamá-los de bárbaros em vista das regras da razão, mas não em vista de nós mesmos, que os ultrapassamos em toda espécie de barbárie. Sua guerra é de todo nobre e generosa, e tem tanta desculpa e beleza quanto pode haver nessa doença humana. Não possui outro fundamento entre eles que a simples inveja da virtude. Oswald de Andrade vale-se também desse distanciamento crítico verificado em Montaigne, ao atribuir primordial importância às cartas de Américo Vespúcio para a construção da mentalidade do Renascimento. Foram elas que criaram as utopias. Abria-se, enfim, um horizonte para o homem europeu, confinado na terra plana e imóvel entre o céu e o inferno. Havia do outro lado do mundo novas terras que habitavam um homem diferente. No entanto, a antropofagia oswaldiana, longe de qualquer intuição antropológica, não consiste numa análise etnológica do confronto entre o indígena canibal e o europeu desavisado, mas trata-se de um artifício metafórico em prol da elaboração de uma identidade nacional moderna e autêntica, livre dos vícios europeus. Ao datar o Manifesto Antropófago, Oswald escolhe um evento que corresponderia à inauguração de uma nova identidade nacional, a devoração pelos índios caetés de Pero Fernandes Sardinha, o primeiro bispo do Brasil. Demonstra, assim, que a violência contra o europeu é elemento primordial na construção do nacional, como afirma. Mas não foram cruzados que vieram, foram fugitivos de uma civilização que estamos comendo, porque somos fortes e vingativos como jabuti. Tratar-se-ia, como bem definiu Benedito Nunes, de uma vingança tribal imaginária, que ritualizou a violência romântica da rebelião individual, uma reação anticolonialista deglutidora de imperialismos. O canibal antropófago é a simbologia das disparidades culturais decorrentes da colonização, que servirá ao modernista como recurso figurativo da construção da brasilidade. Para compreendermos o projeto modernista de Oswald de Andrade, é, portanto, mistério considerarmos não apenas a sua instância nacional, mas também o seu flagrante interesse pela desestabilização dos alicerces políticos e religiosos europeus. Em outras palavras, para a construção da brasilidade era necessária a desconstrução da europeidade.
através de uma reordenação paradigmática que pudesse inverter os poderes históricos entre metrópole e colônia. Sem nós, a Europa não teria sequer a sua pobre Declaração dos Direitos do Homem, afirmou Oswald Andrade no manifesto indicando tal inversão. Enfatizando o caráter desconstrutivo da antropofagia oswaldiana, propõe-se aqui um cruzamento com o primitivismo venturiano, a fim de ressaltarmos as diretrizes da crítica e da história da arte de então. Essa comparação vem estimulada por dois principais constructos presentes em ambos os casos: a insuficiência da história como disciplina e, por consequência, a insurgência de um novo paradigma moderno. Comecemos com o primeiro constructo, a insuficiência da história, que em Venturi é flagrante ao longo de todo o livro Il Gusto dei Primitivi. Ao condenar o estreitamento da arte com a ciência, o autor esvazia a noção de perfeição absoluta e responsabiliza Giorgio Vasari pelos principais prejuízos da crítica de arte. E, no entanto, depois de Vasari, os prejuízos da crítica de arte foram dois e não apenas um. O primeiro foi a natureza presa a um modelo. O segundo foi o modo com o qual a natureza foi racionalizada pelos antigos. Naturalismo e classicismo permaneceram desligados e confusos ao mesmo tempo, aspectos diversos de um mesmo erro. A perspectiva historiográfica de Venturi parte da sua crítica a esses dois prejuízos supracitados, contextualizando-os numa percepção da história determinada pelas biografias dos seus ilustríssimos personagens. A narrativa histórica defendida por Venturi embasava-se no gosto cultural e não nas escolhas individuais, concebendo a cultura mais a partir das suas permanências do que das suas rupturas. Alcançamos aqui o ponto central da crítica de Venturi. O conceito de gosto implica numa história da arte não delimitada a escolas, grupos e ateliês, mas numa ampla história das recepções que chegava a incomodar o conceito mesmo de nação. A escola florentina do Trecento não deu nada que não possa ser comparado à arte de Giotto, o seu fundador, e igual à posição de Van Eyck perante a escola flamenga do Seicento, de Giorgione perante a escola veneziana da primeira metade do Cinquecento, de Caravaggio perante muitas escolas italianas do Seicento. Ou seja, para entender o desenvolvimento do gosto, é conveniente antes perceber a inspiração que suscitou um novo mundo de preferências e de tendências. Se, portanto, ao invés do critério de início, apogeu e decadência, se utilizasse o da criação inicial e o do sucessivo declínio, mais ou menos longo, até a nova súbita afirmação de uma nova personalidade e, assim, uma nova criação, a história do gosto seria mais aderente à crítica de cada personalidade artística. O contexto da escrita de Il Gusto dei Primitivi ilustra melhor tais implicações. A Itália de então enfrentava um perigoso sentimento de nacionalismo oriundo das primeiras formulações do fascismo italiano, ainda revestidas pelo tom de recuperação da Primeira Guerra. O projeto moderno do governo propagava uma identidade nacional monumental através do resgate do classicismo como a principal potência artística da história italiana. Como é sabido, Leonello Venturi foi um dos 12 professores universitários a negarem a assinatura ao juramento de fedeltà al fascismo, em 1931, perdendo a sua cátedra e se exilando nos Estados Unidos, passando antes por Paris. No entanto, mesmo antes da sua decisão de ruptura extrema, já se opunha às direções nacionalistas em prol de uma identidade cultural mais europeia do que italiana. Em 1915, na dúvida entre duas cátedras concedidas, uma em Turim e outra em Pisa, Venturi opta pela primeira. Tal decisão foi criticada por muitos de seus colegas, mostrando uma Turim pouco promissora aos jovens em comparação à proximidade de Pisa com Florença e Roma, estas sim consideradas centros de produtividade. Roberto Longhi, por exemplo, que havia abandonado Turim em direção a Roma, escreveu a Leonello sobre a sua decisão. Lembra de Guido Gozzano? Eis um ótimo guia espiritual ambiental para esta cidade. Descobriu as ruas onde estão os generais aposentados? Ainda não sentiu a tentação de preferir o Museu Zoológico à Pinacoteca? Uma anta ao Ramsés do Museu Egípcio? A referência de Longhi a Gozzano, poeta turinense da corrente literária crepuscular, e a irônica sugestão da preferência da anta, a emblemática escultura de Ramsés II, conservada no importante museu egípcio da cidade, demonstram a sua opinião contrária à escolha de Venturi.
No entanto, num texto daquele ano, Ventura explicava que a decisão por Turim consistia numa escolha que ia além da dinâmica interna italiana, ao afirmar que da Ásia ou da Europa Ocidental, pouco ou superficialmente é conhecido na Itália, concluindo que a cultura artística italiana, mesmo se muito melhor que há cerca de 20 anos atrás, há um caráter de provincialismo que sugere admirar passivamente ou desprezar arrogantemente toda a produção estrangeira. Numa outra carta, tal mapeamento cultural é melhor esclarecido quando Adolfo divide com seu filho a seguinte opinião. Eu também acredito que animada e povoada Turim possa ser um ambiente preferível à Morta Pisa. Você estaria perto de Florença, mas assim estará perto de Paris, uma cidade viva, de vida sempre nova e universal. E aqui Adolfo Ventura nos indica abordar o segundo constructo. Mas antes analisaremos o constructo Insuficiência da História em Oswald de Andrade. No Manifesto Antropófago, podemos identificar dois recursos principais do autor: a promoção de uma autenticidade cultural brasileira e a negação da cultura externa. O primeiro recurso trata-se, em certa extensão, da continuidade do Manifesto da Poesia Pau-Brasil, publicado em 18 de março de 1924, no Correio da Manhã, no qual o autor, interessado pela poesia de exportação, proferia a favor da originalidade nativa. No Manifesto Antropófago, identificamos esses recursos em frases como: nunca fomos catequizados, vivemos através de um direito sonâmbulo, fizemos Cristo nascer na Bahia ou em Belém do Pará, mas nunca admitimos o nascimento da lógica entre nós. Já o recurso da negação aparece representado no Manifesto Antropófago pela repetição da palavra contra, contada precisamente 18 vezes e ditando o ritmo do texto. Para ilustrar alguma delas, relembro: contra todas as catequeses, contra o homem vestido, contra os importadores de consciência enlatada, contra as histórias do homem que começam em Cabo Finisterre, contra a sublimações antagônicas trazidas nas caravelas, contra a verdade dos povos missionários, contra as escleroses urbanas, contra a memória fonte de costume, contra Goethe, a mãe dos Gracos e a corte de Dom João VI, contra a realidade social vestida e opressora castrada por Freud. Se no Manifesto da Poesia Pau-Brasil constatamos a vontade da construção da identidade nacional, no Manifesto Antropófago, por sua vez, percebemos mais a formulação de uma antítese da identidade europeia do que de uma tese à identidade brasileira. Ou seja, para elaborar o Brasil moderno, Oswald propunha a inutilização da consciência histórica europeia. Inutilização esta, claro, limitada às necessidades da cultura nacional, mas que não se concluía na relação pacífica de apropriação do modelo e reinvenção da obra, pois culminava com um regurgito violento contra as fontes originárias. Tratava-se, grosso modo, de um manifesto contra a narrativa histórica linear e unilateral que reforçava as classificações de subdesenvolvimento cultural. Uma perspectiva crítica que será mais evidente nos escritos de cunho marxista, como A Crise da Filosofia Messiânica, de 1950. Haroldo de Campos, a respeito do caráter de negação do manifesto, definiu a antropofagia oswaldiana como o pensamento da devoração crítica do legado cultural universal, elaborado não a partir da perspectiva submissa e reconciliada do bom selvagem, mas segundo o ponto de vista desabusado do mal selvagem, devorador de brancos, antropófago. Ela não envolve uma submissão, uma catequese, mas uma transculturação. Melhor ainda, uma transvaloração, uma visão crítica da história como função negativa, capaz tanto de apropriação como de expropriação, deshierarquização, desconstrução. Todo pensamento que nos é outro merece ser negado. Vale dizer, merece ser comido, devorado. Na direção oposta, Ventura objetivava renovar a história da arte italiana, procurando liberá-la dos vícios da crítica e o peso da tradição internos. Encontraremos, contudo, o cruzamento dessas duas direções no segundo constructo, a insurgência do novo paradigma moderno. Como já assinalado, a crítica venturiana não constringe o conceito de primitivo aos artistas da transição da Idade Média ao Renascimento, mas o abrange enquanto uma sensibilidade estética medieval que necessitava ser reclamada na construção do moderno. Nas palavras de Argan: abrir em direção ao medievo para poder abrir ao extremo oposto, em direção ao moderno.
Era necessária uma transformação metodológica, e esta consistia não mais em ajudar a história da arte com a história da crítica relativa, mas em assumir a história da crítica como o justo procedimento metodológico da história da arte, que, portanto, não seria nada mais que a história da crítica de arte. O paradigma moderno de Venturi punha-se a favor da renovação metodológica da história da arte, como assinalado por Argan, a partir do momento que desestabiliza a superioridade do gosto clássico na crítica de arte. Venturi não exalta o amor de Vasari por Michelangelo, pois este apenas teria relegado Giotto ao status de incubação da forma perfeita. Não exalta tampouco o classicismo acadêmico, que reduziria a capacidade de um artista à apreensão da técnica, e nem mesmo o primitivismo dos pré-rafaelitas, que nada teriam aprendido com o misticismo medieval. Podemos caracterizar o paradigma moderno venturiano a partir das seguintes considerações. A obra de arte é o resultado do processo místico da criação, o primitivo é a antítese clássica, a história da arte deve ser a história das recepções. Venturi objetivava, assim, remontar ao estado puro da inspiração artística, procurando salientar à crítica de arte a importância do processo criativo em detrimento do resultado final da obra. Precisa do resultado voltar ao processo, da religiosidade das imagens representadas voltar à religiosidade do artista, e precisa não procurar aquela religiosidade nas relações sociais do artista, mas no íntimo da sua alma, justo no momento no qual ele cria, justo no momento no qual ele pinta não apenas Cristo, mas também uma simples flor. É necessário, portanto, não limitarmos esta religiosidade ao âmbito da espiritualidade medieval. Ao mencionar a religiosidade do artista, Venturi clamava por uma crítica mais atenta ao processo criativo do que ao resultado final, que levasse mais em conta a íntima expressividade da obra do que o seu virtuosismo técnico. Nos corolários da primeira parte de Il Gusto dei Primitivi, o autor melhor esclarece os motivos da sua análise. E assim como o romântico, também clássico deve ser retirado do seu altar retórico, de norma de arte absoluta, para assumir novamente o seu significado histórico e o seu lugar junto aos outros nomes de grandes civilizações artísticas. Um procedimento diverso deve ser feito para o outro nome, impressionismo. Ao tratar dos prejuízos da crítica de arte, Venturi dedica grande parte do seu livro à desestabilização dos conceitos como clássico e romântico que teriam limitado a percepção da crítica na história da arte. Interessante é perceber que o autor equivale tal desestabilização à promoção do impressionismo. Da frase supracitada, podemos concluir que a abertura cultural por ele almejada, ao mesmo tempo que condenava os pilares da história da arte italiana, exaltava a produção artística francesa. O cenário cultural italiano experimentava, assim, através da leitura de Venturi e do impressionismo, uma sensibilidade que instigava novos modelos estéticos à produção artística e novas referências teóricas à crítica de arte. Adolfo Venturi, como vimos acima, já havia profetizado o papel de Paris no percurso crítico de seu filho, quando este optou pela cátedra em Turim. Carlo Dionisotti também constatou que Paris era para Venturi a moderna capital da arte, a anti-Roma. Por agora vale abordarmos dois exemplos do seu francocentrismo. O primeiro é como a estética impressionista pôde influenciar na releitura da história da arte italiana. E nada melhor que o confronto de uma paisagem de Cézanne com uma paisagem de Giotto possa nos dar a exata impressão da comum tendência em determinar a construção das massas e o seu volume, em procurar os fenômenos sintéticos sem nenhuma preocupação com a semelhança com a natureza, em obter o efeito tridimensional por pura intuição, sem seguir nenhuma regra de perspectiva. E pensar que até hoje uma rocha ou uma árvore de Giotto são consideradas imperfeitos. Ninguém, depois de Giotto, alcançou a sua perfeição sintética. E se depois dos erros do barroco, do neoclassicismo, do romantismo, um artista puro, Cézanne, reencontrou a via de Giotto, todos podem deduzir do confronto quanto caminhou Giotto, e, por outro lado, quanto foi breve, sobretudo devido à miséria dos tempos, o passo de Cézanne. Venturi, portanto, substitui a perspectiva da cronologia evolutiva vasariana por uma perspectiva vertiginosa que conecta a forma de Giotto à força plástica de Cézanne.
O segundo exemplo do seu francocentrismo remonta às influências de Venturi na formação do grupo Sepitori de Torino, interessado igualmente na ingenuidade das formas plásticas e contra o refinamento das soluções clássicas. Na nota introdutiva do arquivo de Sepitori de Torino, lemos: se é verdade que na vida artística do nosso tempo, um dos fenômenos salientes é o surgimento e a multiplicação dos manifestos programáticos, das declarações polêmicas, das formulações teóricas mais ou menos rigorosas, mais ou menos claras, é verdade, do Ottocento até hoje, sempre mais frequentemente intervêm no campo da crítica os artistas que, para defender ou simplesmente ilustrar a sua obra, escolheram as vias mais diversas. Do simples discurso familiar em uma carta a um amigo, à coleção de aforismos e ao ensaio longamente elaborado. Se tudo isso é muito verdadeiro e óbvio, quem estuda o grupo do Sepitori de Torino deve constatar que eles representam uma exceção à norma. Nesta passagem, o grupo se autocaracteriza como uma exceção aos manifestos programáticos e às formulações teóricas mais ou menos rigorosas, mais ou menos claras, nos remetendo às oposições conferidas no Manifesto Antropófago. Foi porque nunca tivemos gramáticas nem coleções de velhos vegetais, e nunca soubemos o que era urbano, suburbano, fronteiriço e continental, preguiçosos no mapa mundo do Brasil, escreveu Oswald de Andrade, demarcando esta preguiça brasileira como uma oposição às prolixidades da cultura europeia. Ao exaltar as paisagens intuitivas de Giotto, reencontradas depois em Cézanne, Venturi estimulava no grupo gosto similar pela construção das massas e volumes, como podemos analisar na pintura de Carlo Levi. E assim, as manchas impressionistas tanto permitiram os experimentos dos artistas ligados ao grupo, quanto liberaram Giotto das prerrogativas científicas. Este francocentrismo, conferido no paradigma moderno venturiano, também pode ser verificado em Oswald Andrade. O Manifesto Antropófago tratava-se da associação das reflexões literárias de Oswald às experimentações artísticas de Tarsila do Amaral. A pintura Bapuru, de 1928, teria sido a inspiração propulsora à escrita do Manifesto, como declarado pelo amigo do casal, Raul Bopp, que ao ver a pintura exclamou: o que será isso? Vamos fazer um movimento em torno deste quadro. A experiência parisiense havia liberado Tarsila do medo do primitivismo, instigando-lhe a busca da identidade nacional nas cores da sua infância. Encontrei em Minas as cores que adorava em criança. Ensinaram-me depois que eram feias e caipiras. Segui o ramerrão do gosto aprado, mas depois livrei-me da opressão, passando-as para as minhas telas. Azul puríssimo, rosa violáceo, amarelo vivo, verde cantante. Pintura limpa, sobretudo sem medo de cânones convencionais. Liberdade, sinceridade, uma certa estilização que adaptava à época moderna. Crítica recorrente ao primeiro momento da antropofagia brasileira é a ausência de uma real investigação da cultura nacional, camuflada pela euforia dos nossos artistas com a descoberta das vanguardas europeias. Paulo Erkenhoff denominou a presença dos artistas brasileiros em Paris durante os primeiros anos da década de 20 como a segunda missão artística francesa, e reduziu a antropofagia de Tarsila a um primitivismo de segunda água, concluindo que Tarsila dispensou a pesquisa intelectual e referências a objetos específicos, canibalizou o estilo de Picasso, Brancusi, Léger, Rousseau, incorporando ao seu serviço. Por fim, a artista processa a imagem racial afro-brasileira, mesmo que não tivesse uma relação com a própria cultura negra, que de resto não conhecia e tampouco se reflete na pintura para francês ver. O que aqui nos interessa, contudo, analisarmos o recurso da alteridade na reelaboração da identidade nacional. Assim como o paradigma moderno brasileiro valeu-se do contato com... Valeu-se do contato com a vanguarda francesa, a revisão historiográfica concernente o Renascimento italiano recorreu ao impressionismo francês. É, portanto, a partir da França do início do século XX que conseguimos melhor dimensionar a antropofagia oswaldiana e o primitivismo venturiano como recursos figurativos da reinvenção da história. Lionello Venturi, ao desestabilizar conceitos como classicismo, genialidade artística, escolas e nação, liberava a história da arte das suas prerrogativas legitimadoras.
enquanto que Oswald Andrade, ao incomodar as funções históricas entre colônia e metrópole, incomodava também as noções de centro e periferia, produção ativa e assimilação passiva. Surgia, assim, uma nova narrativa historiográfica com o entortar das linhas clássicas, narrativa esta que necessitava determinar outra origem moderna que não mais cabia nas margens mediterrâneas do Renascimento, mas que expandiam suas fronteiras em territórios alheios. Espera-se, portanto, que esse encontro entre primitivo e canibal possa nos ajudar a esclarecer as atuais perspectivas historiográficas, como a do Renascimento italiano visto a partir da América Latina. Obrigada. ¿Alguien quiere comentar algo, preguntar? Sí, Lino. Thank you for your paper. It's so interesting. I just wanted to. Se può parlare italiano per me. Io per me va benissimo. Per me va benissimo. Dicevo che il manifesto dell'antropofago si ispira direttamente al manifesto del futurismo, è vero, a Marinetti, no? Quello è lo stile, esattamente lo stile, anche se poi le idealità sono leggermente diverse. E un po' di questo stile futurista si ritrova anche nella corrispondenza di Venturi con Longhi, no? Va bene, questo stile dissacrante, è vero, anticlassico, no? È un po' ereditato dal futurismo. Non so se lei ha approfondito questo rapporto di Andrade con il futurismo italiano. Sì, in realtà questo è un triptico, diciamo, perché è una parte del mio progetto di post-dottorato, dove ci sono tre parti, che è la brasiliana, l'italiana e la francese. E la francese è giusto, sono i surrealisti. Ma per questa presentazione io ho voluto di concentrarmi perché ho già abbastanza, ma sì, sicuramente ci sono tanti legami. Sì, sì. Allora, ci puoi dire un po' della parte surrealista del tuo progetto? Allora, questo non è ancora una parte che non ho ancora cominciato, questo è ancora un progetto, quindi la parte che io in realtà voglio ricercare di più è l'uso degli oggetti africani dai surrealisti, quindi sono alcune mostre che sono state a Parigi, principalmente le mostre che sono venute dopo la mostra internazionale, che si diceva la Grande Francia, considerando tutte le colonie. Quindi è un po' l'atteggiamento opposto, sarebbe quello che far vedere che la storiografia non può essere di un senso solo, giustamente avendo questa appropriazione degli oggetti africani di un modo a ispirare un altro stile estetico, altre ispirazioni. Still on the French theme, but back in Florence, I was thinking that the first major exhibition of Cézanne in the world was in Florence in 1910. That may have been too early for Venturi. I don't know when he was born. Yes, he was. But it was too early. But still, the major collectors of Cézanne were in Florence. And one of them, Charles Loser, was also a collector of and scholar of the Italian Renaissance. So the fact that a dozen years later, Venturi is looking at primitives and Cézanne, I think might perhaps it'd be interesting to see whether that grows out of this origins in Florence, where earlier generation of scholars saw these
direct connections between the primitives and Cézanne. I just wanted to thank you. Well, I was unaware of Venturi's text, and now I'm going to go read it. Thank you. Sì, in realtà c'è una fa parte del suo libro una lunga considerazione dei macchiaioli. Quindi questo è un legame evidente anche del ruolo di Firenze in questo suo pensiero anticlassico e moderno, diciamo. Bueno, pues muchas gracias. Y pasamos. Pues vamos a cerrar con broche de oro. Bueno, el profesor Lino Pertile, director de Villa Itati, el Centro de Estudios sobre el Renacimiento en Florencia, nos va a decir unas últimas palabras, nos va a presentar una ponencia, una presentación más bien, sobre Dante Alighieri, ni más ni menos, que es su especialidad. Lino Pertile. Thank you. Thank you very much, Clara. I'm the last speaker, and I won't speak for very long, so do not worry too much. And what I've got to say is quite light, and I hope to your liking. Relax. You're not going to share a scholarly paper of 40 minutes now. I want to start by saying what two phenomenal days we have been through with wonderful papers and research on the multiple connections between the Rinascimento and Latin America. I must say that I learned a great deal that I didn't know before at all. A great deal from colleagues I didn't know. Colleagues from Mexico, Argentina, Chile, Peru, Brazil, the US. This has been a feast for a European like me who lives in North America. I learned about art, about language and grammar, Spanish, Indigena, Italian, Hebrew grammar, translations, signs, imágenes y figuras, emblemas, poemas de retrato y árboles torcidos, monsters and imagined and real, pyramids and spirals, la técnica de la cartapesta y Cristos de caña, censorship and martyrs, humanism, Hebraism and the Bible, fashion and philosophy, el juego de la pelota, cannibals. But this is an incredible lot of stuff that this conference has managed to put together. The question is, what has this got to do with the Renascimento? That's an extraordinary question. Because you have been speaking about
el Renacimiento, but perhaps it is the it's a different Renascimento. This is not the Renascimento of Jacob Burckhardt. That was mentioned yesterday, I think, by who mentioned Jacob Burckhardt? This morning, I think it was. Martin did that. He mentioned exactly. It seems to be a different, almost an alternative Renascimento. The title of this conference, which we have agreed on with Renato and everyone else, Renascimento Italiano desde America Latina, is very, very, very interesting, but it is not an unproblematic title, because we never assumed that the Renascimento Italiano, if it ever existed, was actually transported in America Latina. What we had in mind actually was something that cannot be said in one word or a couple of words. We had in mind the way in which objects, people, ideas, works of art, of literature, of philosophy, of science, names of authors, artists, thinkers, priests, and philosophers, and so on and so forth, move from one continent to the other. In a sense, this is what comes to America Latina, not the Renascimento, because the Renascimento doesn't go anywhere. In fact, the Renascimento is a very helpful notion, a very helpful label, but then it is made up precisely of names, works, objects, and that is what we have been, or rather you have been, talking about in the past couple of days. Now, what about Dante? What has he got to do with all this, Dante? 2015 is the 750th anniversary of Dante's birth. You know, anniversaries at a certain point are opportunities for conferences. Now, in the past seven centuries, Dante has become world-renowned with his works translated into multiple languages and read by people of all ages and cultural backgrounds. The Divina Commedia, in particular, has been translated, taught, studied, and written about at all levels, from the scholarly to the popular, from the cartoon and the video game to the theoretical and philosophical discourse, not to mention the extraordinary number and variety of conferences devoted to Dante and of translations, adaptations, and rewritings of the great poem. All this is particularly true, and here I come to the point, I only want to make one point this evening. All this is particularly true of North America. One could indeed argue that much of the remarkable critical impulse that has characterized Dante studies in the second half of the 20th century has come from the US. But interestingly enough, an issue that does not seem to exercise Northern, or for that matter, South Americans, is whether Dante belongs to the Middle Ages or to the Rinascimento. Is Dante medieval, or is he a writer of the Rinascimento? As is often the case, and this is a very, very typical one, the problem is largely created by us. The problem is largely created by historians. It's created by critics who have the need to create order where there is reality, nature, experience. But you want to create order. I think it was Fernanda was talking about Giotto a few minutes ago. Giotto is only 2 years
younger than Dante. Giotto was born in 1267, and Dante was born in 1265. But Giotto, according to art historians, opens the world of il Rinascimento, really. Dante, according to literary historians, tend to close, perhaps, the world of the Middle Ages. But now you see that this closing and opening does not really make that much sense. For me, Dante gives voice, better than any other writer or artist, to a period of transition. And this, again, is another label that can apply to all periods. There are no periods that are not periods of transition. You see, the critics and historians have problems when they try to express their own, what they have in mind. Dante belongs to a period of transition that can be called either late Middle Ages or early modern, depending on where you want to place your emphasis. To name the period, however, is helpful, though not absolutely necessary. To name is helpful. It provides you with a container. It provides you with a label. I remember that this was what my professor at the liceo used to tell me. Tradition, going back to Dante, and excuse me if I keep changing the subject, tradition and innovation are mixed everywhere in Dante's works and thought. His religious and social-political views would place him in the late Middle Ages, but his often independent thinking, his constant experimentation as a writer, and his innovative use of the vernacular are more understandable in early modern terms. This issue affects my own topic, insofar as it has any bearing on Dante's receptions in the Americas. American scholarship on Dante is second to none in the world. Unfortunately, it tends to treat Dante in absolute terms as a great classic who transcends his historical context, let alone the development and periodization of Italian literature. I could only mention here in passing a couple of important names of critics and of Dante scholars of North America. I'm sure that some of you at least will know who Charles Singleton is. Charles Singleton published some seminal works in Dante studies in the 1960s, but it's still very important today when there seems to be a resurgence of the American theological reading of Dante. The theological reading of Dante. Nothing, and this is another example of problems that we have of definition, nothing could be more bewildering to us Italians than hearing about the American theological reading of Dante in the 1960s. We Italians, we wanted a Dante who was secular, rational, anti-clerical, ultimately regardless of what he actually said in his works. So this idea of a Dante theologus that came from the States in the 1960s just didn't go down well in Italy at all. We didn't buy it. Or rather, it took about 50 years for it to gain or to make any legs in Italy. In the meantime, Dante studies have moved on, and there have been very important changes even in the tradition of the American Dantismo, with names like Teodorinda Barolini or Albert Ascoli, who are extremely interested in other aspects of Dante's works.
But let me now come to the point. So the tradition of Dante studies is very, very strong in North America. Surprisingly, however, Dante has found a new home not in the largely Catholic South America, but in the Protestant North of America. How can we explain this apparent paradox? And this is a genuine question that I throw there for all of you. Whilst Catholic critics and readers in the first half of the 20th century were attempting to give Dante a lay and progressive legitimation, Protestant North America heard and developed Dante's theological message, and especially the uncompromising rigor of both Dante's faith and his denunciation of the corruption of this is not an uncomplicated love affair, however, for Dante not only refutes predestination as a good Catholic, but he considers the accumulation of wealth morally corrupting for individuals and destructive of the very fabric of civil society, not what I would call a North American message. Nothing seems to attract Dante's sarcasm and reprobation more than the greed which, in his opinion, pervades the world around 1300. The poet captures with stunning lucidity the transition from a static feudal society based on honor and pride to a dynamic pre-capitalist world in which greed or the desire for material possessions and powers become paramount. Thus, while on the one hand, Dante's resistance to social and economic change consigns him to the late Middle Ages, on the other, his extraordinary ability to understand the contradictions of the burgeoning capitalist society, and that would eventually become the Protestant ethic, attests to his modernity. If North America has received the message of Dante the theologian, and Italy has been very attentive to Dante's poetic and philosophical message, Latin America, following perhaps the example of Spain, has been particularly sensitive to the aesthetic qualities of Dante's works. It is not by chance that the two of Dante's works that have found a wide audience in Latin America are the Divina Commedia and the Vita Nova. In Latin America, Dante has inspired more writers, painters, and architects than critics and scholars. And this is a good thing, in my opinion. But this was made apparent at the first international conference in Latin America held in Salta, Argentina, in October 2004, and whose acts were published in 2007 under the title Dante in Latin America, Actas Primer Congreso Internacional sobre Dante Alighieri in Latin America. Dante did not actually find much of an audience in 16th century Spain. And incidentally, Dante was not translated. This is against what Miguel was saying. Dante was not translated in 16th century Spanish in Castilian. In fact, the only thing that was translated by Dante was the Inferno in 1515, so it is the fifth 100th anniversary of Spanish translation of the Inferno by Pedro Fernandez de Villegas, which was published in 1515. It's the only bit of work by Dante published in Spanish in the 16th century. In fact, for a full translation of Dante's poem into Spanish, Dante had to wait until the 19th century. And only really in the 20th century has Dante become a classic, say, one of the foreign classics in the Spanish world. Now just a few more words about this. As in the English-speaking world,
Dante becomes a point of reference for modernist poetics, and this is where I connect, in fact, with what Fernanda was saying a few minutes ago. It would be impossible to think of T.S. Eliot and Ezra Pound, for instance, but to some extent even James Joyce and Samuel Beckett, without Dante. That is, it seems it would be impossible to think of them without their experience of their repossessing of Dante and of the literature of the 13th and early 14th century. Something similar happens in Latin America. And I want to give just a few examples that probably are already known to you, but they are examples that I'd like to revisit together. The first example is that of a Mexican writer, poet, essayist, Octavio Paz, whose attention to Dante's Revolución Verbal is fundamental, in fact, for his thinking, and who often refers or echoes Dante in his philosophical meditation. I won't just read a couple of passages, and please indulge me if I read it in Spanish. La historia, writes Octavio Paz, la historia es infierno, purgatorio, cielo, limbo, y la poesía es el cuento, el relato del hombre por esos mundos de la historia. And this is what he says, how he describes the Divine Comedy. The Comedia is allegoría del libro de Éxodo, que a su vez es una alegoría de la historia de la humanidad desde la caída hasta el juicio final, que no es sino una alegoría del errar del alma humana al fin redimida por el amor divino. And another one that I find particularly suggestive, el poema de la Divina Comedia, es el doble del universo. Una escritura secreta, un espacio cubierto de jeroglíficos. Escribir un poema es descifrar el universo para cifrarlo de nuevo. This is a three lines that summarize the subject or the object of dozens, in fact, dozens and dozens of articles, learned articles by scholars. And I'll come to that in a minute. Octavio Paz is particularly sensitive to Dante's treatment of love. And I'll read you one. He thinks that Dante is not really orthodox in the way in which he treats love in his works. And you know why? El amor es exclusivo, he says. La caridad no lo es. Preferir a una persona entre otras es un pecado contra la caridad. This is what he says about Dante's love for Beatrice, no? Beatrice no es una intercesora universal. La mueve el amor a una persona. Paz understands and emphasizes the otredad, what he calls it, the otherness of Dante's worldview. Yet, it is precisely through the filter of that view that he is able to focus so lucidly and unforgivingly on our world, a world in which the very idea of love is dying. This is what Paz writes about the idea of love in, or the death of the idea of love in our time.
Sus enemigos no son los antiguos, he writes. Sus enemigos no son los antiguos, la iglesia y la moral de la abstinencia, sino la promiscuidad que lo transforman en pasatiempo y el dinero que lo convierte en servidumbre. I'll move now very quickly to Argentina. I won't say anything about Leopoldo Lugones and Victoria Ocampo. Victoria Ocampo identifies almost entirely with one of Dante's favorite, one of Dante's major tragic character, the character of Francesca in Canto 5 of Inferno. But I want to move to, as you, I'm sure, expect, to Jorge Luis Borges. When I want to persuade my students that both Italians or Americans, that Dante is worth reading, I tell them that Borges actually liked Dante a lot, and said, what? Ah, we must like him too. Borges is an extraordinary reader of Dante. He really is an extraordinary reader of Dante. Very idiosyncratic, very unique in his way of approaching Dante. And there is nothing, there is no reading of Dante that could be further away from the theological reading of Dante, from the reading that occurs in North America. The one that occurs here in South America by Borges is totally different. This is how Borges defines il classico. Classico es a quel libro che una nazione o un gruppo di nazioni o el largo tiempo han decidido leer come se in sus páginas todo fuera deliberado, fatal, profundo come il cosmos e capaz di interpretazioni sin termine. You can see that here there is, in the context, in fact, there is a notion that this cosmos is, in fact, the cosmos of Dante's book. It has become standard practice to say that Dante's comedy is the summa of the Middle Ages. It is the summa of the world. It is the world, a book that summarizes, a book that is the encyclopedia of the world. An image that is borrowed by Dante, who in Canto 33 of Paradiso says, nel suo profondo vidi che si interna legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna. This is what he sees in the image of God. He sees a volume that contains all that is scattered around the universe. And it contains in a form that is understandable, that is deciphered at last, and that makes sense at last. This image of the world of the book that was incidentally mentioned, I think, by, but in the, because there's a theory, it is an image used by Hugo Sanvicta. One of our speakers spoke about the Victorines yesterday. Anyway, this is an image that occurs in Borges' writing. I'm just reading now from Borges' Nueve Ensayos Dantescos, just the beginning of the prologue, which it's just a few lines. Imaginemos en una biblioteca oriental una lámina pintada hace muchos siglos. Acaso es árabe y nos dicen que en ella están figuradas todas las fábulas de las mil y una noches. Acaso es china y sabemos que ilustra una novela con centenares o millares de personajes. En el túmulo de sus formas, alguna, un árbol que semeja un cono invertido, unas mezquitas de color bermejo sobre un muro de hierro, nos llama la atención y de esa pasamos a otras. Declina el día, se fatiga la luz y a medida que nos internamos en el grabado, comprendemos
que no hay cosa en la tierra que no esté ahí. Lo que fue, lo que es y lo que será. La historia del pasado y la del futuro. Las cosas que he tenido y las que tendré. Todo ello nos espera en algún lugar de ese laberinto tranquilo. He fantaseado una obra mágica, una lámina que también fuera un microcosmo. El poema de Dante es esa lámina de ámbito universal. This is the beginning of the prologue of his ensayos. Borges' approach is personal, imaginative, suggestive, always fresh and unexpected, extremely sensitive to the sound as well as the images of Dante's poetry. It is free and liberating, a perfect antidote to the reading of Dante that was inflicted to Italian school children for generations. I mean, what I have in mind, the allegorical, theological, or even strictly philological reading of the poem. Let me give you three more examples and then I'll stop. In El Verdugo Piadoso, Borges speaks of the fifth canto of Dante's Inferno in the case of Francesca. Borges writes that contrary to Madame de Stael, for whom tout comprendre, c'est tout pardonner, Borges writes, Dante comprende y no perdona. This is, just read this and then read Dante's Inferno. It's a key that opens Dante's Inferno and it really makes, you can apply it practically to every encounter that Dante has. Dante comprende y no perdona. It's absolutely folgorante, isn't it? It's a lightning. Second example, the example of Ulysses. There have been tens of thousands of articles, several books. Some of the articles I've written also by myself on Dante's Ulysses. Borges writes two pages on Ulysses and ends in again with this kind of fulminating, genial sort of idea. He considers Ulysses el proceso de un oculto e intricado suicidio. So this character, the character of Ulysses in Dante, which is extraordinary, is for Borges a suicide. And if you look at it like that, it reveals something that otherwise remains totally hidden and unexplained. And let me come to the end. Perhaps the most provocative, the most, let me say, insane and yet extraordinary intuition that Borges has in relation to the very making, to the very origin of the poem, this microcosm of the world that is Dante's poem. Well, this is where it comes from, according to Jorge Luis Borges. Quote, Dante, muerta Beatriz, perdida para siempre Beatriz, jugó con la afición de encontrarla para mitigar su tristeza. Yo tengo para mí que edificó la triple arquitectura de su poema para intercalar ese encuentro. Mejor dicho, los círculos del castigo y del purgatorio austral y los nueve círculos concéntricos
e Francesca, e la sirena, e el grifo, e Bertrand de Born, son intercalaciones. Una sonrisa y una vez que él sabe perdidas son la fundamental. So, you see, Borges turns all the interpretive theological, the philosophical, the cosmological, the interpretations, they turn them upside down. He says, all this is a huge machine that is invented by Dante to get at Beatrice, to get at the sorriso di Beatrice. I'm coming to the end, in fact, very much to the end. Now, of course, Octavio Paz, Jorge Luis Borges, gone, and so on, and then there are many readers who are active today in Latin America, many readers of Dante. The historic situation is rapidly changing, and Dante's position is evolving in both North and South America. There are strong signs of a new engagement with Dante on the part of Spanish scholars. And perhaps Latin American scholars might try to bring their own contribution to Dante's studies. Their historic experience and natural sensitivity with which they are bound, I'm sure, to enrich in new and unexpected ways our understanding of the microcosm that is Dante, and of course, at the same time, that is our world as well. Thank you. Professor Pettiles, ay, perdón. puede haber preguntas, comentarios para ustedes. If not, I'd like to move on because it is late. It is Friday night. It's time to go and all that. So let me say a few words that I have been meaning to say for a while. First of all, I'd like to remember that we spoke about a conference with Clara Bargellini several years ago at Villa Itati as we were having lunch together. If you remember, we spoke about this, and nothing could delight me more than actually being able to say that now the idea, dream, has become true and that has been truly realized and beyond. In fact, the success of it has gone beyond our, or certainly my, wildest expectations. It has been more interesting, inspiring, and intense than I anticipated. Intense. You Mexicans tend to do things intense. We are still 7:15, we're still talking. But I want to thank Clara for her contribution to this in organizational terms, but also for believing in it from the very beginning. So thank you very much, Clara. Many thanks, many thanks go to two men who have been absolutely fundamental for the organization of this conference. Professor Renato Gonzalez and Professor Jonathan Nelson. Their many emails are responsible for what eventually happened. Actually, what eventually happened, what has happened today is all
the work of Magdalena, who is standing up there, Magdalena Morales. Without Magdalena, nothing of this could have actually. I think that Renato and Jonathan planned it and sent a lot of emails, but then Magdalena actually made sure that that we had chairs and everything else to sit down. Thank you very much, Magdalena, but also your kindness has been such that I will never forget it. I want also to thank the those who have given us this incredible space, the Francisco, the Biblioteca Francisco de Burgos and El Centro Cultural Santo Domingo. This is, we couldn't have found a space that was better suited to what we wanted to do. This is, in a sense, a monument to the Renascimento itself in Latin America. The building we are in, we are, as Jonathan mentioned before, this is indeed a monument to that idea. And I want also to thank Isabel Grenien Porrua for her magnificent hospitality and her inspiring tour of the library. Finally, I must also thank Barbara Mondi for beginning so well our conference with her keynote speech. The notion of the Renacimiento rebajado is one that I will take home with me and chew, as they say, you know, for quite a while. And it is so perfect, really, for the aspects of the translatio that has occurred between Italy and the and Latin America, that it almost encapsulates that whole idea. This ends my all my speeches, and I thank you all for listening to me. Now passo la palabra all'amico Renato. Bueno, llegó el final. Yo quisiera reiterar el agradecimiento que ya expresó el doctor Pertile para Magdalena Morales y el equipo que permitió que pudiéramos ser los anfitriones de este evento de la manera que nos gusta y con los cuidados que nos parecen indispensables, a Magdalena, a Patricia Merodio, a Elia Cerda, a Carlos Ballesteros en México, a Patricia Pérez. La movilización fue de tal magnitud que Jean-Pierre Lucet, la secretaria académica, consideró prudente mudarse con todo el trabajo aquí para que no se atrasara todo, como evidentemente iba a ocurrir de otra manera. Y quisiera agradecer especialmente al equipo en el que estuvieron Iset Guerrero, Carla Erazo, nos ayudó también Gustavo Gómez y desde México Víctor Hugo Zamora, para que este evento pudiera transmitirse por streaming en YouTube, como ustedes saben. Tuvimos para cada parte del coloquio alrededor de 100, poco más de 100 espectadores hasta ahora. Cuando lo quitemos les daremos los números definitivos. Reiterar la gratitud para un comité del que formaron parte Patricia Díaz Calleros, Clara Bargellini, Diana Magaloni, Jonathan Nelson desde Florencia. Bueno, agradecer al propio Jonathan y a Lino Pertile, realmente la manera completamente abierta en la que plantearon este evento y que ha tenido resultados por los que creo que todos estamos muy, muy contentos.
quisiera decir al respecto, después de hablarlo con Clara, con Jonathan Nelson, con el doctor Pertile, que pensamos que sería una buena idea iniciar en un tiempo razonable, en un tiempo de unos pocos meses, el proceso de dictaminación académica de lo que pudieran ser las versiones definitivas de las ponencias que ustedes presentaron, para que si esta dictaminación es exitosa, pudiéramos emprender una publicación de las memorias del coloquio. Les vamos a enviar en breve tiempo un correo electrónico con las especificaciones, con el número de páginas, el número de fotografías y esperamos que esta intención pueda fructificar. Tanto Villa Itati como el Instituto de Investigaciones Estéticas tienen una rigurosa reglamentación sobre dictaminación, sobre peer reviewing. Al mismo tiempo pensamos que es el paso evidente que hay que dar. Y con esto quisiera empezar a expresar el enorme agradecimiento de los organizadores de este evento por la enorme calidad de las contribuciones que se expresaron aquí. Finalmente, reiterar el agradecimiento a la Biblioteca Francisco de Burgoa, que nos acogió, y a su directora, que además nos montó una exposición especial para los intereses de este coloquio, que evidentemente fue muy gustada. Muchas gracias y hago votos como director del instituto por verlos a todos y cada uno de ustedes en un futuro no muy lejano en México. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Espero que possa venire presto a vedere la Biblia. Finito? Ma sì. È finito. Bene.